Eu? Olha, olha você. Bom, nós chegamos no... É tipo a casa do Michael Jackson, mas não é. Não, como era, não sei o que, Land, que ele vira, Neverland. Chegamos finalmente em Londrina. E o que existe em Londrina, além de duendes e cogumelos, existe a casa do Resident Evil. Richard recebe hoje na casa, dessa vez não recebe, a gente veio aqui buscar ele. Ele que está recebendo a gente, Resident Evil. O cara, um fenômeno da internet, do YouTube, um cara que arrebenta, um cara que tem... Está entre os caras que tem mais visualizações dessa plataforma. Não é só o número de inscritos. O que conta aqui é o número de visualizações dos seus vídeos. E ele lança 4 vídeos por dia. É uma máquina de trabalhar. E a gente começa na casa dele conhecendo o quê? O recanto dele. Eu sou o Ace, eu sou organizador do canal, cuido da parte de descrição dos vídeos, cards, faço as tags, os horários, tudo tem que sair certinho, cuido das redes sociais e eu moro aqui na casa, então deixo tudo organizado, pós-vídeo, tudo isso eu que organizo algumas coisas, quando tem que ter pré-vídeo também. Você quer um emprego? Tô precisando de um cara assim. Depende, como que é a proposta aí? Tô zoando. Essa mas... é uma das almas, porque assim... Resende é tudo, mas não é só ele, é que nem eu, infelizmente, dependo desse cara que tá aí atrás, desse outro cara que tá lá, a gente, né, precisa de gente que nos ajude, né? Uhum. Vamos, companheiro, nós temos uma missão, enquanto o chefe não chega, que tá chegando de Orlando, uhum, certo? Sim. Daquela vida louca, ele já grava hoje mesmo? Vamos gravar hoje, já chega no pique, já chega, cara. No pique? Já chega gravando. Não tem que descansar, nada? Não, ok. Descansar. É de segunda a segunda? Segunda a segunda, a gente só para fazer reunião pra ver que tudo que vai gravar na semana, aí já taca pau. Hoje vai rolar, então, reunião? Vai rolar reunião. Tá, vamos conhecer a casa do Resende? Bora. Quer conhecer a casa do Resende? Ih, vem comigo. Pensa num... É o QG do Resende, que ele faz? Quando ele faz, grava tudo aqui, os vídeos, ele produz 4 por dia. Então ele tem que ter elementos pra poder brincar. Piscina, você viu aquele pula-pula, não sei o que chama. Futebol. Campo de futebol. É, o telhado, tudo, cara. Tudo que dá pra gente usar aqui, a gente aproveita. Vamos começar por aqui, vai ter a sala da casa. Então aqui é onde a gente usa pra... Ah, entendi. Pra fazer destruir. Essa parte aqui pode a gente destruir, não. Aqui é só uma sala que tem pra gente guardar algumas besteiras, algumas... E esses cabos aqui? Isso aqui eu acho que o Resende ganhou. Quando eu cheguei aqui na casa já tava. Isso aqui eu só não me engano. Foi assim que ele começou. Minecraft. Aqui a gente usa quando dá uma relaxada, mas a gente grava os vlogs aqui. Pra cá... Interessante, aqui a gente tem a sala de edição. Aqui é a cozinha, já quero usar, eu já consegui, obviamente. Então, aqui é onde o pessoal trabalha. Quem trabalha está aqui nessa salinha. Você faz o quê? Eu faço design. Você vai, como é teu nome? Bruno. Todas as artes que fazem, aquelas thumbnails e as artes que tem dentro, você põe muita arte dentro do vídeo ou não? O vídeo é mais comum, É só nas thumbnails, né? Normalmente quando é desafio, assim, entra bastante arte e coloca. Entendi. Né? Você? Eu sou o Pedro, mas todo mundo chama de Dexter aqui. Dexter? Que é o apelidinho. É. Aí eu sou o câmera, né? Eu filmo. E você? Já vai sair vídeo daqui a pouco? Vai. Meio-dia? Meio-dia. Meio-dia sai um vídeo bom? Sim. Tá. Já. Não podemos contar ainda. Segredos de liquidificador. Não tá o quadro aparecendo em lugar nenhum, né? Não, maravilha. E eu sou o editor. Você é o editor. Sim, Matheus. Só você edita? Só eu. 4 vídeos por dia? Sim. Uma coisa legal é que todo mundo aqui, ele é o Bruno, ele é o Matheus, Pedro, eu sou o César, só que todo mundo aqui tem apelido. Ninguém se chama pelo nome. Tá, então, ele é o Dexter. Ele é o Dexter, eu sou o Ace. Ace. Ele é o Diza. Diza. E ele é o Brunhausen. Brunhausen? Quem que deu esses apelidos? Cara, entre vocês mesmo? Foi entre nós, né? Vamos vir pra cá, ó, essa parte aqui. Essa parte aqui a gente usa pra... Só não mostrar essa parede aqui, mas... Ah, só não pode mostrar o quadro, vamos o quadro. Vamos pra cá. Até aqui,
É a nossa sala de reunião. Toda semana a gente faz a pauta aqui. É. Então a gente combina tudo que vai ser gravado na semana. É. Pra poder adiantar os vídeos, a gente fazer todas as marcações, tudo que vai precisar pro vídeo da semana, tudo a gente faz aqui, a gente rola. Então, atrás de vocês, a gente não pode mostrar, é onde tem a programação do mês inteiro. Tem um quadro branco com assim, segunda, terça, quarta, que é o mês todo. E a gente não pode mostrar porque senão acaba a surpresa, né? E até porque ele é um cara muito. Como ele está muito em evidência, as coisas que ele faz dá muito certo, ele é muito copiado também. Então, para não tirar a ideia, o cara programa um negócio para que uma semana alguém vá lá e faz na frente. Ridículo, né? Então, não vou mostrar. Vem. Pra cá a gente tem lavanderia, tem uma salinha aqui que a gente guarda as coisas que a gente vai usar em vídeo, máscara, fantasia, aqui. A gente guarda bastante tranqueira aqui, salinha da bagunça. É uma produtora aqui, né, cara? Assim, é, cara, a gente tem que estar com tudo preparado. É, né? Pra imagina, aí, quatro vídeos por dia, loucura. Não, não tem como. O carro dele obviamente ainda não tá aí, que ele não chegou. A gente vai ter que mostrar o carro, o carro dele é o carro. E o carro faz parte completamente da história dele aqui, dos vídeos e tal. Do cenário, tudo, ele sempre faz brincadeira com o carro. É, ao invés de muitos que pintam o cabelo, quando faz um milhão, ele pinta o carro. Melhor que carro. Fica mais tranquilo, dá menos trabalho. Exato. Tá. Bom, vamos começar em cima? Que é o quarto. É um quarto tipo de mais pra pessoal que vem de contato. Tipo, o pessoal vem de fora e tal, acaba ficando aqui as meninas. É, se vem mais algum convidado e tudo mais, a gente deixa a galera aqui. Beleza. Pra ficar mais confortável, tem ar-condicionado. Quarto de hóspedes. Quarto de hóspedes. Esse aqui é o meu quarto, onde eu moro. Caramba, meu. Então, um quarto tipo, um pouco mais espaçoso. Pra poder ficar aqui de boa, confortável, bem sensacional. Legal. Sensacional. Bem aqui onde eu durmo, onde eu moro. Esse aqui é o quarto do Redente. Então esse aqui é o quarto dele, quando ele precisa dormir aqui pra gente poder gravar de noite, de madrugada, coisas assim. Deixa eu ver se eu pego que um é pouco. Isso? Não, tá se um benzendo. Pouco, pegar um pouco desse... Não, deixa eu deitar aqui na cama do Redente, cara. Ah, deixa eu ver se... É boa a cama. Na cama com o Rezende. Aqui é o último quarto. É. Aqui tem um armário. Quem tá ficando aqui é o Adriano, o cara famoso carioca. E aqui é o banheiro que o Rezende usa para as gravações. Puta que banheiro! Imenso! Por que ele não ficou com esse quarto aqui? Então, na verdade era para ele ter ficado com esse quarto aqui. Só que a gente fez uma mudança aqui do lado, vou mostrar já. Que justifica o fato dele não estar aqui. E aqui também não tem ar-condicionado. E aqui, que era pro seu quarto dele, a gente achou melhor dar uma mudada. Então a gente transformou esse quarto aqui num quarto verde infinito. A gente fez um fundo infinito aqui pra fazer várias gravações e poder usar também e tal, que a gente precisa. Então a gente resolveu fazer aqui. Certo? Bom, acho que é isso. Nós vamos agora é só esperar o cara. Agora nós vamos esperar o chefe chegar. Ele deve estar chegando já. Tá. O que tinha de interessante pra mostrar pra vocês, acho que eu mostrei tudo, né? Toda a casa, os quartos, os banheiros, sala, tudo mais. E acho que é isso, a galera que tá trabalhando aí, tá o dia todo aí, ficando até de noite. É isso, nós vamos ficar perturbando aí dois dias vocês, cara. Pô, cara, vai ser um prazer aí. Tamo junto. Eu sei que você tem... Aqui é como uma fábrica, né? Ah, cara, a gente não tem hora pra sair, sabe? Tem que estar à disposição. 3 horas da manhã se chamar tem que vir, então é pura produção, pura produção. Tá, nós vamos se ajeitar agora aqui. Eu quero conversar ainda com os pais do Rezende e hoje eu quero trollar. Na verdade, quem vai me ajudar a trollar o Rezende é o pai e a mãe dele, que sofrem também com o nome do Rezende, porque o Rezende, ele é evil. Você sabe o que é evil em inglês? É mal, Rezende mal. Rezende não tem dó de ninguém. Hoje a gente não vai ter dó dele também. Diretamente de Orlando! E aí? Tranquilo?
Como é que você tá? Tô bem, você. Pô, a gente já tá destruindo sua casa aqui, mano. Ixi, o que aconteceu? Ah, não, estamos culpando tudo, cara. Aqui já virou nossa casa, já estamos morando aqui, entendeu? De boa, e aí, tranquilo? Beleza? E aí, de boa? Beleza, parceiro. E aí, o cara acabou de chegar de Orlando e já vai trabalhar. É, tem que começar, né? Tem bastante vídeo pra gente fazer, tem 28 vídeos pra gente fazer. Só isso? Em quanto tempo? 3 dias. Vai lá, vai lá. Vai lá organizar a tua turma, daqui a pouco a gente conversa. Beleza. Entendeu? Aqui não é brincadeira, não. Isso é disciplina e foco. Resende acabou de chegar e enquanto ele se ajeita com a equipe dele, nós vamos almoçar, porque já é hora do almoço mesmo. Agora nós vamos fazer estrogonofe hoje, mano. É isso. Quem quer estrogonofe? Põe o dedo aqui, então. Aí. Você não vai querer, então, é isso? Você não pôs o dedo? Azar seu. Então, é só pra nós então, negão, é isso? Enquanto aqui vai dando os últimos. Vamos lá ver o que tá acontecendo? Rapidez, vamos invadir, vem! A gente grava com ele. Isso que eu fiz de abril, velho, eu pensei assim, um mês inteiro já. Já pensei no que a gente vai ter que fazer, então a gente já tem que correr atrás de gente. Ai! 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 Meu Deus!
Fernando, será isso aí. Treinando errado, pronto. Ficou R$2.000. Não, não. Essa aí é de cara. Pelo Miguel tá vindo pra mim. Sai, bicho. Vai dentro. Vai. Não. Não, eu tenho medo dela, mas... Eu queria saber se a gente tá atrapalhando a reunião. Não. Normal, uma cobra. Vai gravar com esse cara, mano. Eu falei! Não parece que ele tem medo de borboleta! Deixa eu falar, o cara acabou de chegar de Orlando, o cara não dormiu, produz como um louco, meu, um atrás do outro, são quatro vídeos. What the fuck, man? Uau! Ok, vou deixar vocês se reverem.